Christmas. It's what I'm starting to hear. The whispers reach in my ears of warm intentions. Oh, Christmas. We'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves a little bit of love. Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas. The ground is fashionably green, but I imagine a scene with snowy sleigh rides. Oi, gente, tudo bem? Olha só, estamos aqui iniciando as nossas decorações de Natal de 2022. Enfim, comecei a decoração aqui em casa e eu vou compartilhar com vocês. Esse é o terceiro ano em que eu monto a decoração de Natal aqui em casa. Eu vou deixar na descrição os vídeos anteriores da nossa decoração. Para inspirar vocês, né, e também motivar a decorar a casa de vocês, tem alguns vídeos de DIY também, vai ficar tudo aqui, tá? Tem uma playlist com a decoração de Natal dos anos anteriores. Todos os anos tá tudo nessa playlist que eu vou deixar aqui na descrição. Se você gosta de vídeos de decoração, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações, deixa bastante like e bora lá decorar minha árvore de Natal 2022 junto comigo. Enfim, terminei de colocar o pisca-pisca. Gente, eu tirei esse pisca-pisca 3 vezes. Eu vou falar pra vocês por quê. Essa minha árvore, ela tem 1,80 m. Ela é bem alta. Pessoal, olha só, aqui é o tamanho da minha árvore. É, tá bem claro, né? Por conta da cortina aqui do lado. Mas ela tem 1,80 m de altura. Essa árvore tem 400 lâmpadas. E parece até que é pouco. Essa parte aqui, ó, vocês olhando daí, vocês pensam que tá escuro, mas não tá. Quando a pessoa chega perto, consegue ver. E eu vou contar pra vocês por que eu tirei esse pisca-pisca 3 vezes. Essa árvore é uma árvore verde, então o fio do pisca-pisca que eu gosto é esse aqui, o fio escuro, o fio verde, porque ele se camufla dentro da árvore e não dá pra ver nada. Porém, o outro pisca-pisca, ele tá com um probleminha de contato e não acende. Ora acende, ora não acende. E daí tem esse outro aqui, que é um pisca-pisca também de luz amarela. Eu prefiro luz amarela, eu acho mais bonito. Porém, ele é um fio transparente. Olha a diferença. Aqui, ó, logo aqui em cima tem o fio escuro e aqui embaixo o fio transparente. Dá pra camuflar? Dá, mas é mais aparente o fio transparente do que o verde. Olhando aqui, você não consegue encontrar o pisca-pisca, o fio do pisca-pisca verde. Você vê as luzes. Já o do pisca-pisca transparente, você consegue ver o fio passando lá por dentro. Então, isso é algo que me incomoda um pouquinho. Eu tirei 3 vezes pra poder conseguir colocar. Aí aqui, olha, eu vou dando voltas ao redor do galho, eu vou contornando cada um dos galhos com pisca-pisca de fio transparente para que ele consiga ficar camuflado aqui dentro. Então, as partes que a gente consegue ver é aqui assim atrás, olha, uma curvinha para passar de um galho para o outro. E falta ainda terminar de abrir direitinho os encaixes dos galhos, para que ele possa ficar bem fechado. Olha só, aqui assim tem um buraco. Então agora é só essa questão de ajustes aí. Eu prefiro fazer esse ajuste antes de iniciar colocando os enfeites. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. The season to be jolly, la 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 la. Don we now our gay apparel, la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, la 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 la. Pessoal, eu tava aqui olhando
A guirlanda que eu fiz o ano passado, a base dela é feita toda em papelão. O link vai ficar aqui no box de descrição do vídeo. Olha só que linda que ficou essa guirlanda. Esse ano eu ainda não fiz guirlanda, pretendo talvez fazer, não sei ainda. Mas se eu fizer algo diferente, com certeza eu vou compartilhar aqui nos próximos vídeos, nos vlogs. Para não perder, tem que estar inscrito no canal com o sininho ativado, porque assim vocês ficam sempre por dentro de tudo. Sempre que posta o vídeo, que sai vídeo novo por aqui, você é notificado. Minha árvore esse ano vai ser toda dourada e eu vou colocar algumas decorações em vermelho espalhada aqui pela casa. Estou achando simplesmente maravilhosa somente esses tons de dourado. As flores eu tenho algumas em tons de champanhe. Olha só, essa daqui é um tom de dourado. É mais fechado, puxando para o champanhe. E essa aqui, olha só, daqui vocês conseguem ver a diferença de brilho delas. Esse aqui é um dourado bem aberto, enquanto essa aqui é um tom de dourado puxando para o champanhe. Gente, tá simplesmente maravilhosa. Eu particularmente amei, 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 amei. Ainda não tá 100% pronta. Faltam alguns detalhes, que é o que eu vou fazer agora. Aí, o que que eu faço? Como vocês viram aí, eu dei algumas dicas para vocês em relação ao posicionamento dos galhos para fazer com que a árvore ela fique assim, mais preenchida, somente abrindo os galhos, tá? Quanto mais abertinho os galhos ficarem, mais preenchida e sensação de cheia e gordinha a árvore de vocês vai ter. Os outros detalhes que eu falei para vocês é o quê? Se afastarem da árvore e dando uma olhada. E os pequenos detalhes é um laço mais torto, então você coloca, olha aqui, esse laço, por exemplo, quando eu olho aqui, ele tá um pouquinho mais torto, esse aqui tá torto, então esses detalhes que você vai ajustando, então você vai alinhando e a árvore vai ficando mais bonita. Depois eu vou abrir mais um pouquinho os laços, olha só, esse aqui tá bem abertinho, enquanto esse aqui tá todo, tá aberto, mas tá torto, tá meio troncho. Então, esses detalhes faz toda a diferença. O passo a passo dos laços tem aqui no canal, vai ficar na descrição. Eu ensino a fazer, acho que uns 3 ou 4 tipos de laço. Inclusive, esse aqui, que é o laço duplo. Super facinho de fazer. E a fita aramada é maravilhosa, porque você deixa o laço super gordinho. Olha só como esse aqui também tá bem abertinho. Então, o detalhe do laço que dá a diferença é você abrir o laço, não deixar aquele laço amassado, aquele laço magrelo. Então, antes de colocar na árvore, você vai ajustando isso. Olha, olha a diferença aqui desse laço para esse. Então, esses pequenos detalhes fazem com que tua árvore fique ainda mais bonita, tá? Eu, particularmente, gosto dos laços bem abertinhos e bem gordinhos, e é o que eu vou fazer agora. We'll We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kids.
usei a decoração da minha árvore de Natal. Olha só como é que ela ficou. Eu achei incrível, gente. Eu nunca tinha feito uma decoração assim de uma única cor na árvore. Coloquei uns detalhes em vermelho, como eu falei para vocês, né? Uns toquezinhos com o Papai Noel, com os gnomos, espalhei aqui pela casa para também entrar no clima. Esse ano eu não comprei nada porque eu acreditava que nós íamos viajar, mas enfim, teve mudanças de planos, né? E faz parte da vida. Acabei decorando com as coisas que eu já tinha de anos anteriores e montei essa decoração, que eu particularmente fiquei encantada. Deixa aqui nos comentários qual vai ser a cor da sua decoração da sua árvore, ou se você é mais tradicional e mantém o vermelho com dourado. Eu vou amar saber a cor da sua decoração. Para quem me acompanha no Instagram, me marca na foto da decoração da sua árvore, que eu vou amar ir lá curtir a sua foto e também deixar o meu comentário. Um super beijo no coração, fiquem todos com Deus e até nosso próximo vídeo. Tchau!